Há de certeza, mas estava, consome quem está lá dentro a curiosidade de saber o que acham cá fora, o que se está a dizer, o que se está a escrever. Sim, porque eu acho que lá dentro é completamente diferente do que passa cá para fora. Eu acho que normalmente as pessoas cá fora têm outra visão só das imagens que passam, mas nós lá é 24 horas com as mesmas pessoas, sabemos tudo o que se passa, então, e imagina, não só aquilo que passa cá para fora. As pessoas que consideraram planta, porque sabes que algumas pessoas consideraram meio planta, tu achas que as pessoas de cá fora estavam erradas? Que tu lá dentro foste mais dinâmica ou opinativa do que se viu nos, naquilo que passava cá para fora? Na minha primeira semana, não. Que eu acho que entrei assim mesmo como eu queria, assim de charan, com o meu vestido de noiva, com o Daniel. E uma prova muito divertida na metrologia, foi muito divertida. Sim, adorei. Rimo muito com essa prova. Então depois o que é que te aconteceu? Depois, na segunda-feira, tive um desafio em que eu estive presa a uma bola, tive que estar sempre com aquela bola, assim, várias horas ali presa, e senti que o grupo já se estava a conhecer, já estavam a criar empatia uns com os outros, e eu fiquei ali. As únicas pessoas que eu já conhecia, que era o Daniel, estava ali comigo. E então senti que não apanhei o comboio logo, ao mesmo tempo que eles, e depois foi mais difícil integrar no grupo. Senti que eles já estavam a ter conversas. Portanto, essa dinâmica sentes que não jogou a teu favor? Não. E depois, se calhar, pela tua personalidade ou o que for, já não apanhaste ali o caminho. Já não apanhei logo aquela velocidade. Mas achas que tu dizes a certa altura uma coisa, eu acho que foi esta semana que tu disseste, quando tu e o Daniel são nomeados o casal mais fraco ou a dupla mais fraca, uma coisa assim, que tu dizes, eu sinto que dizem sempre a Ana porque é fácil dizer a Ana. É fácil, porque eu depois fiquei com esse rótulo, que era a planta, era a mais apagadinha, então aí era sempre mais difícil eu acordar, eu ser mais divertida, eu dar a minha opinião, porque achava às tantas que havia ali momentos que eu às vezes até já queria dar a minha opinião, queria ser mais eu, e o grupo já se estava a fechar um bocadinho. Eu senti que depois, a certo momento, já estava a ser massacrada. Ah, se eu for dar a minha opinião, uma vez pensaste assim, se eu for dizer aquilo que eu penso, eles vão achar que eu estou a fazer isto só para aparecer, não vão levar a sério, porque eu já sou uma planta, então acham que eu vou, para não ser planta, vou dizer isto. Não, porque eles até diziam, Ana, participa, dá a tua opinião, mas quando eu ia para fazer isso, eu sentia que era um bocadinho abafada e eles falavam por cima de mim, ou seja, eu acho que a partir desse momento comecei a ser o elo mais fraco, ali tem que se nomear, tem que se eleger sempre a pessoa mais fraca, a pessoa para mandar embora. E é bom ter um elo mais fraco lá dentro, facilita. O elo mais fraco, e eu reparei que logo na primeira semana eles apanharam-me, mas então a partir daí foi sempre. Às tantas não se tornou irritante para ti? Porque para mim, e vou dar esta, é a minha opinião, enquanto espectadora às vezes tornou-se irritante de, porque Ana estás muito apagadinha, ou Ana estás muito caladinha, e era o dia todo nisto para cima era, de ti. Era, eu sentia-me massacrada, havia momentos que pronto, lá dentro a gente vive aquilo com muita intensidade, e eu só pensava, opa, mas eu não sou assim, eu sou divertida, eu sou mais aberta, eu sou mais dada, deixem-me ser eu. Então, ter sempre as pessoas a dizerem-me isso, eu então ia era o que eu estava a dizer, ou seja, o facto delas te dizerem não te permitia a ti ser aquilo que tu és cá fora. Não. Tu deixaste-te consumir por elas. Deixei-me. Mas isso era a estratégia deles? Foi a estratégia deles? Eu acho que sim, eu acho que sim. Eles são espertos, eles estão ali para jogar. E eu não estava a conseguir fazer o jogo deles. Mas tu não foste para jogar? Eu não fui com nenhuma ideia estipulada, e vamos, eu e o Daniel, e vamos fazer um jogo assim. Vou só pedir ao meu maestro que baixe só um bocadinho a música, por favor, que está muito alta. Obrigado, maestro. Não fomos com nenhuma estratégia de jogo. Era sermos nós, entrarmos lá para dentro, aproveitarmos a aventura, a experiência, o desafio, e depois seja o que for. Não íamos com nenhuma estratégia. Mas qual era o objetivo? Era dar-nos a conhecer a nossa história de amor, a sermos nós e conhecerem um pouco a nossa história e divertir-nos acima de tudo. Mas vocês sabiam que iam existir cadeiras quentes, que tinham que nomear, quanto mais opinassem no jogo, melhor era para vocês. Tudo isso, eu fiquei bloqueada a certo momento. Esta segunda semana já foi melhor, senti-me mais ativa e tudo mais, mas não foi suficiente. Mas depois houve ali um certo momento que eu também não queria passar do 8 para o 80. E depois eu já só pensava, ok, se calhar tenho que ter um bocadinho mais calma, também não posso agora arrancar tudo de uma vez, senão vai parecer demasiado. E então isto tudo foi assim.